Tirem as crianças da sala, porque está iniciando mais um Domingão da Paixão. Bem-vindo e bem-vinda, um ótimo domingo. Venha assistir, maratonar as leituras românticas aqui no canal. Hoje a coruja vai fazer mais leituras para vocês. E essa leitura aqui é mais sexy, sensual. E também tem deck exclusivo à psicologia do amor. Vamos ver através das cartas, iniciando com o meu tarô amigo, as palavras de um alecrim aqui, as palavras de um coração, meus amores. Vamos ver quem é que vai vir falar nessa mesa, né? A espiritualidade vai transmitir aí. Desse coração, uma mensagem. Muita gratidão por você estar aqui. Seja abençoado, seja abençoada. Receba no seu coração muita luz, muita paz, muito amor. Proteção espiritual. Flua com a espiritualidade. Ouça sempre a voz da sua consciência. Leve sempre em consideração princípios e valores bons, meus amores, que esse é o caminho, né? Muito amor na vida, fé, esperança, gratidão. E é assim que a gente deve caminhar. Então, que sejam derramadas sobre você, sua família, no seu trabalho, aonde quer que você vá. E as pessoas e toda a natureza ao teu redor, tudo, recebam chuvas de bênçãos da espiritualidade divina. Que leva paz, harmonia, alegria e gratidão para o teu coração. Vamos lá, então? Gratidão, espiritualidade. Não é tão fácil para mim expor meus sentimentos. Meu amor, meu coração pertence a ti. Me aceite assim como sou. Te quero todinho para mim. Te desejo a todo momento. Quero mergulhar na sua sensualidade, ficar a sós com você. Então, aqui tem paixão, aqui tem tesão. E esse coração apaixonado tá falando aqui. De todo esse desejo que sente por você a todo momento, tem ciúme, tem possessividade, te quero todinho pra mim, só pra mim, né? Meu amor, meu coração pertence a ti. Quero mergulhar na sensualidade, mas tá falando aqui também, me aceite assim como sou. Não é fácil para mim expor meus sentimentos, então a gente vai descobrir. É, pode ser exatamente isso, né? Que essa pessoa não tem facilidade de expor os sentimentos. E gostaria que você aceitasse a pessoa desse jeito. Pode ser uma pessoa mais tímida. É uma pessoa mais na energia do Rei de Copas, nessa questão dos sentimentos, né? Ele é mais caladão, assim. Mas sente profundamente. E temos também a energia, ou pode ser uma rainha, tá? Mas é que a energia do rei é essa, né? Então é só para trazer um exemplo do Tarot Rider-Waite, da energia do Rei de Copas. Mas é, se é homem ou se é mulher é independente. São só as características, né? Ah, e aqui também de um rei ou uma rainha de paus. Porque tem muita sensualidade aqui, desejo. Nossa, então eu acredito que não é tão difícil você tentar pelo menos compreender o jeito dessa pessoa ser. Talvez você gostaria que a pessoa fosse mais assim, mais romântica. Mais carinhosa, talvez, com as palavras, né?
que demonstrasse mais, pode ser com gestos também, com atitudes, mas essa pessoa ela é mais travadinha assim, pra expor os sentimentos. Então, ou pode ser uma característica natural da personalidade dessa pessoa, uma pessoa mais introspectiva mesmo, ou é alguém que pode ter alguns bloqueios, né, emocionais, entendeu? De qualquer forma, a pessoa gostaria muito que você aceitasse, né, que você não tivesse uma expectativa em relação a essa pessoa de algo que ela não pode te oferecer, que é essa demonstração de sentimento, de expor aquilo que sente, né? Só que, convenhamos, é muito complicado você se envolver com uma pessoa que não expõe os sentimentos, porque aí você não sabe o que a pessoa sente por você, né? Então, esse é o desafio, é por isso que a pessoa tá falando, me aceita desse jeito. É assim que eu sou. E aí, o que você vai fazer? Agora é contigo. Você vai aceitar, né? Vai tentar ali compreender o universo deste alecrim, como que ele existe, como que ele se compreende, como ele lida com as coisas da vida, ou simplesmente como ele é, como funciona, né? O jeitinho dessa pessoa é o jeitinho dela aqui, não é fácil expor meus sentimentos. Mas tem muito querer, desejo, sabe? Tem amor. O oráculo true love. O que mais sobre essa pessoa nesse Domingão da Paixão? Tem uma carta aqui. Onde está? Muito bom estar aqui com vocês. Uma leitura coletiva, intuitiva e atemporal. Inverta os papéis, o que fizer sentido na sua realidade. A leitura pode estar espelhada, pode estar invertida, então, o que fizer realmente sentido para você. E lembrando que a leitura não vai ressoar para todo mundo, mas tem bastante conteúdo para você assistir aqui no canal, na comunidade você fica sabendo das novidades também. Então fica sempre juntinha, juntinha, que a espiritualidade vai trazer sim uma mensagem para quem não ressoa essa, né? Vamos lá? Life Purpose. É, aqui existe realmente um propósito, né? Nessa relação. Gente, olha o coração iluminado. Essa pessoa tem muito amor por você. O jardim. Que carta linda. O jardim tá falando que as sementinhas do amor e da paixão foram plantadas, né? Já formaram aqui um lindo jardim. As árvores já cresceram, as flores, então tá bem enraizado esse sentimento. Também tá falando que você é admirado ou é admirada porque você cuida do seu jardim, né? É isso que te torna magnético ou magnética, é muito atraente. E aqui, não sei se você consegue ver, porque é bem pequenininho aqui, ó. Tem uma pessoa deitada ali, contemplando a natureza. Tá em paz. Então, pode ser que você goste bastante de ficar em meio à natureza,
Pode ser que você seja uma pessoa mais tranquila ou pode ser até esse alecrim, né? Aí você vê o que fizer sentido para você, mas que tem alguma questão aqui com jardim, natureza, tranquilidade, beleza, né? Sentimento enraizado. E aqui é um belo jardim. Compatibilidade, que carta maravilhosa, gente. Compatibilidade. Então, é essa questão da compatibilidade, o quanto que você ou se incomoda, ou se irrita, ou se frustra com essa característica que a pessoa tem de não ter facilidade de expor os sentimentos, né? Aqui pode ser também uma pessoa orgulhosa. Pode ser isso também, né? São várias as possibilidades do que impede essa pessoa de expor os sentimentos. Pode ser uma ferida da infância emocional, né? Medo da rejeição, medo do abandono, medo da traição, da humilhação. São várias feridas, né, que são abertas. Se meu coração tem buraquinhos, né, durante a vida, e é necessário trabalhar isso, ressignificar, compreender, perdoar, soltar, entender, né, curar. Tá. Que mais? Nossa, alma gêmea bate coração, gente. Alma gêmea bate coração. Que carta maravilhosa. São duas borboletas. Soulmates. Carta número 33. Então, já que vocês são almas gêmeas, vamos esquentar essa leitura, né? Vamos ver aqui com o oráculo exclusivo Sabadão e Domingão da Paixão, a Psicologia do Amor. Esse oráculo mais sexy e sensual para esquentar aqui essa leitura. Vamos ver desse desejo todo que essa pessoa tem por ti. É a tua alma gêmea aqui. Tem jeito não, meus amores. Vocês vão. E é isso, né? E é simplesmente assim. A tua alma gêmea vai ter diferenças. Porque o relacionamento é para vocês crescerem, se desenvolverem cada vez mais. Então, haverá desafios, né? Haverá quebra de expectativas. De ambos os lados, entendeu? Beyond Words, então aqui, ai, nem posso mostrar essa carta, gente. Né? Beyond Words está falando que tem uma troca de mensagens, pode ser que já houve essa troca de mensagens entre vocês, ou que a pessoa quer falar contigo, quer se expressar. Mesmo tendo dificuldade, quer expressar os sentimentos, ou aqui está representando que a pessoa não expressou os sentimentos através das palavras, né? Aqui também pode estar falando que a pessoa quer falar contigo e quer te seduzir através das palavras. Essa pessoa aqui, ela vai utilizar as palavras, tá? Quer dizer, não tem facilidade para expor os sentimentos.
Mas parece que esse desejo é tão grande que essa pessoa tem por ti que vai acabar sendo verbalizado, entendesse? E aí pode ser que a conversa de vocês vai esquentar, né? Pode ser que a pessoa vai te mandar uma mensagem ou que vocês vão se encontrar em algum lugar. Por exemplo, numa praça, num jardim. E aí, essa conversa, seja do jeito que for, vai acabar ficando mais quente. Love in yourself. Então, justamente a carta aqui, ó, do jardim, The Garden, falando, né? O quanto que essa pessoa te acha lindo ou linda, que você se cuida, que você tem amor próprio, tem autoconfiança, sabe se posicionar, não aceita menos do que você merece. Love in yourself é uma questão de autorrespeito. Então, essa pessoa vê em você realmente um jardim maravilhoso, né? Um jardim aqui, ó, com borboletas. Que as borboletas sempre voltam. E o seu jardim sou eu. Como é que é a música? Você. Não, agora eu vou cantar errado, mas é mais ou menos isso. Você me faz pensar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. É alguma coisa assim, Vitor e Léo. Veio na Rádio da Coruja. É você aqui cantando pro seu alecrim, né? Eu sou o teu jardim. E a borboleta, as borboletas aqui também falando, né? Sempre fala de transformação. De superação, de leveza, de beleza. Então aqui precisa existir um entendimento maior entre vocês. Aceitar a pessoa como ela é, né? E ela também te aceitar como você é. E juntos vocês vão se desenvolvendo cada vez mais e se transformando, evoluindo, se libertando de tudo que aprisiona. As mentes, os corações, né? Ideias, pensamentos, preconceitos, crenças, paradigmas. Nem posso mostrar essa carta. Nossa, a pessoa aqui com você, ela quer fazer loucuras. Nossa, essa pessoa tem um desejo fortíssimo mesmo por ti. E daí eu não sei, né, se vocês já se envolveram intimamente ou se é realmente o que essa pessoa mais quer que aconteça, mergulhar na sensualidade e ficar sós com você. De qualquer forma aqui, se já aconteceu ou se a pessoa fica imaginando, né, eu fico imaginando nós dois. Aqui tem uma imaginação bem safadinha, muito criativa, tá? Muito louca aqui. E com certeza muito prazerosa. Então, se vocês já tiveram intimidade, foi muito louco e foi delicioso para vocês, tá? E se vocês ainda não tiveram intimidade, nossa, essa pessoa ela quer se libertar assim quando ela se envolver com você sexualmente, ela vai querer assim, não vai se reprimir, entende? Vai ser algo muito quente e natural. Vai ser muito louco aqui. Gente do céu! Aqui, essa pessoa tem um desejo tão profundo por você. Nossa!
Aqui fala de memórias, fala de lembranças. Então, ou vocês já tiveram realmente esses momentos íntimos muito intensos aqui e interessantes. Uau! Ou então é como se a pessoa estivesse falando: eu quero construir essas memórias contigo. Nós somos alma gêmea bate-coração. Eu quero vivenciar, ao seu lado muitas coisas incríveis. E aqui eu não estou falando só dessa parte sexual, né, meus amores? Estou falando de tudo, assim, da vida, do dia a dia, sabe? Fazer um passeio, uma coisa simples. Que mais espiritualidade no Domingão da Paixão? Então vamos ver como que essa pessoa te vê. Além de um belo jardim, aqui também pode ser outras informações. Gente, a minha cadeira tá tão barulhenta. Vamos lá? Mais uma carta que fala de jardim e de borboleta. Então, aqui é só uma confirmação realmente do quanto que essa pessoa te acha incrível, tá? Pode ser que você esteja passando por um momento de transformação na sua vida, um autoconhecimento mais profundo, trabalhando seu amor próprio, trabalhando a sua autoestima. Mais uma carta que fala de borboleta e jardim. Muito interessante, né, gente? Confirmando também a música do Vitor e Léo, que a coruja cantou aqui, né? Aqui essa pessoa sonha com você. Assim, construir algo contigo, realmente. Construir essas memórias, tá? Tem muito amor aqui. Tem propósito, né? E aqui pode ser um relacionamento, inclusive, essa carta remete a isso também, de vidas passadas. Quer o triunfo ao seu lado. Essa pessoa quer muito você. E esse ratinho aqui não é o mesmo significado do baralho cigano, tá, meus amores? Ou do tarô rei, por exemplo. Esse ratinho aqui é o do triunfo. Do triunfo. Esse pássaro aqui também é uma simbologia da espiritualidade, né? Essa carta é muito linda. Essa pessoa sente que você faz ela ir para o céu. Assim, a paz que você transmite, a sabedoria, a beleza, a tua luz, a luz do teu coração. Olha só como o coração é iluminado. Você é o meu céu, você é a minha paz. Touch the sky. Essa carta é lindíssima. Essa pessoa te admira muito. Adora o teu estilo próprio de ser. Você pode ser uma pessoa que tem um estilo ou mais clássico,
De se vestir, de se maquiar, de usar o seu cabelo, ou pode ser mais assim, fashion, diferentão. Aqui também cabe essa interpretação, né? Eu consigo ver essas duas ideias aqui, tanto um clássico, bem clássico, quanto algo mais diferentão, assim, mais ousado, mais com uma originalidade do tempo atual, né? E ambas as duas interpretações remetem à elegância, remetem à beleza, tá? Uma linda postura aqui. E mais uma carta que traz as tranças, ó. Aqui é a Rapunzel jogando a trança. Né? Brincadeira, gente. E o clássico também não deixa de ser atual nunca, né? Porque se é clássico, é sempre atual. Mas o que eu quis dizer é que é um estilo mais clássico, no sentido de independente da época, que remete esse estilo, ou mais moderno. Tá. Ah, essa pessoa quer ficar juntinha de você, quer cantar na chuva, dançar na chuva contigo, quer te proteger. Quer estar sempre juntinho, juntinha de você, assim, bem grudadinho, por onde você. Calma, respira. Por onde você for, quero ser seu par. Tá cantando aqui pra você. Vamos ver os signos. Onde está? Só um segundinho, meus amores, para eu encontrar esse deck que eu acho que não tá aqui. Então, tenha um pouquinho de paciência, respira fundo, aproveita esse momento. Só existe o aqui e o agora, meus amores, e nada mais. Até eu encontrar este oráculo. Achei. Gratidão. Não dá para ver a mesa toda aqui da câmera do vídeo, mas eu vou bater uma foto, vou colocar a foto dessa leitura na comunidade aqui do canal. Pra você ver que linda essa mesa. Que a coruja tá aqui com todo carinho pra vocês. É a tua alma gêmea aqui. Signo de Câncer. Acho que eu vou colocar desse lado aqui. Escorpião. Já temos dois signos de água, bastante sentimento. Sagitário, signo de fogo, o desejo. E aqui, ó, Serpentário. Ofiuchus, como você preferir. Planeta Júpiter. Signos de ar, Gêmeos, Libra e Aquário. Aqui falando quanto que a pessoa pensa em você, né? O elemento ar. E aqui a gente tem bastante coisa que traz esse elemento aos pássaros.
E as borboletas? É, meus amores, a tua alma gêmea é compatível com você. Tá falando aqui que existe essa compatibilidade. É só esse detalhezinho ali que vocês precisam ajustar, ser flexível. Não sei, né, o quanto que isso te incomoda, ou te aborrece, ou te entristece, né? A pessoa não demonstrar os sentimentos, aí fica te amando em segredo, fica te amando calado. Aí às vezes pode ser até que você pensa que a pessoa não sente nada por você. E isso de alguma forma não é gostosinho de sentir, né? Signo de Aquário. Então aqui elemento ar forte Aquário. Signos de terra, touro, virgem e capricórnio. Então, a gente tem bastante signos aqui, temos também bastante elementos, terra, ar. Ah, não, veio só dois, vieram só dois elementos, certo, certo. Ah, terra e ar. A terra falando aqui, né, da sementinha que tá enraizada, tá? Né? E que a pessoa quer algo seguro, sólido com você, tá? E muito quente aqui. Então, recapitulando os signos, nós temos. Aí pode ser o sol de vocês, pode ser ascendente, lua ou Vênus e também Júpiter aqui. Câncer, Escorpião, Sagitário, Serpentário ou Ofiúcos. Gêmeos, Libra e Aquário. Aquário bem forte aqui, tá? E signos de terra, Touro, Capricórnio e Virgem. E é isso, meus amores. Está concluída a leitura Domingão da Paixão. Eu espero que você tenha amado, espero ter te ajudado, que você tenha tido aqui um momentinho que se eternizou, né? Juntinho, juntinha da coruja, que tenha sido agradável, que tenha sido alegre para você, positivo. Saiba que tem muito amor por você aqui, tá? Respeito, amor, carinho. E eu tenho muita gratidão no meu coração por poder transmitir as mensagens. Um beijo. Muita paz, muita luz. Fica de olho sempre na comunidade do canal para você não perder nenhuma informação e fica sabendo também das novidades. E vamos que vamos! Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!